Aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Assassin's Creed Black Flag. E quando você vê esse pontinho roxo no minimapa, que é a esquerda inferior, significa que são essas casas de esconderijo. É só ir andando para ela que ele vai entrar. E se tiver alguém passando do lado, você aperta o círculo que ele vai assoviar para poder chamar algum inimigo. Quando o inimigo chegar, você só sai e ataca. Até o próximo vídeo.